durante toda a manhã. Esta casa, desde que o meu marido morreu, parece ter o dobro do tamanho. É verdade. Temos que nos procurar uns aos outros. À noite, quando tosso, parece ouvir o meu próprio eco, como se estivesse numa igreja. É verdade. Esta casa ficou grande demais. Mas se ele ainda aqui estivesse, com aquele talento, com aquela lucidez. Não, minha senhora. Lá chorar, isso é que eu não consigo. Já há 6 anos que ele se foi. E eu não quero que a senhora continue como no primeiro dia. Partamos as duas de chorar. Minha senhora, vamos para a frente. Cobre o sol que brilha em todas as esquinas. Vai ver que ainda vamos passar muitos anos a apanhar rosas. Já estou velha, Ana. Não nos há de faltar nada. E velha também eu estou. És mais nova que eu. Somos pouco mais ou menos da mesma idade. Só que eu, como trabalhei muito, encontro-me bem lubrificada. Passo que a senhora, devido à vida airada, tem as pernas perras. Com as pontinhas dos dedos. Com as linhas. Com os talos. Mas esta aqui trabalhou com o lombo, com os joelhos, com as unhas. Então achas que governar uma casa não é trabalhar? Ai, mas é muito mais duro esfregar o soalho. Olha, não tenho discutir com ele. Olha, que não seria má ideia. Ande lá, responda-me. É uma maneira de matarmos o tempo. Antes passávamos a vida a discutir. Porque isto, porque aquilo, porque sim, mas porque também, e porque se não passares mais o ferro. Já estou com o meio-dia. Um dia sopas, outro dia amigas, e um copinho de água ia meter-se no bolso. Esperava calmamente pela morte. Mas quando me lembro dela... Ai, aí é que está a ferida. Se não fosse por ela, eu já teria morrido. Quando me lembro da maldade que lhe fizeram, sabes? Apetecia-me voltar a ter 20 anos. E ir a Tucumano e depois... Ai! Pegar-lhe uma espada e cortar-lhe a cabeça. E esmigalhá-la entre duas pedras. E cortar-lhe a mão do falso juramento e das cartas mentirosas de feito. Isso. E trazê-lo, suscitá-lo, trazê-lo de volta à Rosinha. Para ficar feliz com a honra dos meus. Senhora, a gente não lhe pode mandar uma carta envenenada para ele morrer de repente, mal abra o envelope? Não lembrava, nem odiava. Sabes? Eu há muito tempo que eu achava aquilo estranho. Era a tal procuração que não vinha, eram as cartas que não eram da mesma maneira. E ele já estava casado há 8 anos. Só ao fim de 8 anos é que ele resolveu dizer. Esteve à espera que o pai morresse. Coitada dela. Psst, psst. Olha, apanhem estes bordados. Agora vão para dentro e os cestos também. Apanhem os bordados, pai. O que é que estão a fazer? Estávamos a falar um pouco cheio da vida alheia. E a menina ouvia? E até à estufa. Já tiraram os vasos todos? Quase todos. Isto fica assim, a senhora aí e eu aqui, e tocam afinados, e não existe lei, e não há aí uns cavacos de lenha para a gente lhe deitar fogo. Já estou velha, Ana, na velhice tu nos vira às costas. Ai, eu não consigo aguentar isto. O peito salta-me de coração, aliás, o coração é que me salta de peito, que nem um cão a coçar. Ai, minha senhora. Quando eu enterrei o meu marido, custou-me muito. Mas no fundo, no fundo, o que eu sentia era uma grande alegria. Alegria não, uns latejos. Por ver que a pessoa que ali estava não era eu. Ai, mas quando eu enterrei a minha menina... Quando eu enterrei a minha menina, foi como se me espezinhassem as entranhas. Mas olha, quem morreu, morreu. Está morto. Fechamos a porta e toca a viver.
Agora, este caso da Rosinha é pior. É querer e não encontrar o corpo. É suspirar por alguém que sabemos que não merece os suspiros. É chorar por alguém que não merece que a gente chore por ele. Mas que queres tu que eu faça? Olha, nos deixamos ir na corrente. Na velhice, tudo nos vira às costas. Eu já não sei mais o que é fazer, sabes? Nós estamos completamente arruinados, então. Eu também já não tenho dinheiro para pagar o aluguel. Vais ter que te ir embora. Ui! Que ótimo é este a entrar pela janela? Ai, de repente eu parece que estou surda. Ai, creio. Bom, e eu quando olho, de repente, a grande vontade que sinto de cantar, com os meninos quando saem do colégio. Minha senhora, mais senhora do que nunca. Puta! Olha, vou fazer uma panela de peixe que é prato fresco. Escuta! E pão de ló. Vou-lhe fazer um pão de ló assim bem grande. Escuta! É o que lhe digo. Escuta! Olha, está aqui Dom Martinho. Entre, Dom Martinho. Faça um bocadinho de companhia ali à senhora. Sabe, Dom Martinho, como está? Muito bem. Então, quando é arrancado o final? Hoje, ao final da tarde. O que se há de fazer? É verdade. A casa para onde vamos é bem mais pequena que esta. Mas olha, tem um quintal com duas árvores e dá para colocar umas flores. Antes assim? E o senhor, como tem passado? Na vida de sempre. Acabo de dar a minha aula de perspectiva. Um verdadeiro inferno. Contudo, era uma lição admirável. Conceito e definição da harmonia. As meninas não se interessam por nada. Digo crianças. A mim, por eu ser aleijado, ainda me respeito um pouco chique. Quando em vez, o alfinete na cadeia, com o ar nas costas. Mas aos meus colegas, coitados, fazem-lhes coisas horríveis. Mas como são filhos de gente rica e paga, nós podemos castigar. Mas isso é o diretor. Ainda bom. Tomara que o pobre senhor Candido os hábeis partilho, só porque tenho o corpo um pouco pesado. Quando as encontrava sozinho no quarto, os grandalhões e os internos juntaram-se, despiram da cintura para cima, ataram a uma das bundas do corredor e da varanda já desviava por cima. Pobre criatura! Eu todos os dias entro naquele colégio a tremer, com o receio de me mostrar vencido. Embora, como digo, respeito a minha felicidade. Ainda não há muito. Houve um escândalo enorme, porque o senhor Consuegra dá umas aulas latinas plenas. Encontrou o cocó de gato na lista de chamadas. Só um animal. Mas é que pá, não se virá a gostar dele. Não quer ver a senhora, ainda por cima os pais se riem na demora. Mas, se não somos professores particulares, e os filhos não fazem exame connosco, consideram-nos homens desprovidos de sentimento. Pessoa situada na última escala entre toda a gente que usa laço e colarinho em quarto. Ai, que mundo este! Que mundo! Eu sempre sonhava em ser poeta. Uma vez, ofereceram uma flor natural e eu escrevi um drama. Um drama que nunca pude ser apresentado. A filha de Jefté! Esse mesmo! Lemos três ou quatro vezes o senhor emprestou-me-la. Uma obra-prima. Gostei muito, principalmente naquela parte onde ela quase a morrer chama pela mãe. Tem garra, não é? Um drama verdadeiro. Um drama que tem forma, conceito. Um drama que nunca pode ser apresentado. Oh, mãe de Chelsea, pus ao teu olhar naquela que não viu tua força em conta. Recebe duas fúlgidas das alfaias e o óbvio instrutor do meu combate. O que está passando, sabe? E o verso, e o óbvio instrutor do meu combate. Não sou a vida, não sinto, não sinto. Bonito, muito bonito! E quando consigo, vai encontrar Luís Aires.
de súbito, levanta o pé da tenda. Boa tarde. Boa tarde. Onde é que a senhora pensa
que está Dom Rafael Salé, explorador dos pobres, enterrado anteontem. Deus ter-lhe-á perdoado tanta freira, tanta ladainha, tanto padre, tanto altar de igreja? Está no inferno! Não adianta ele dizer: eu tenho 20 mil duros, não me apertem com as tenazes, eu dou-vos 40 mil duros se me tirarem as brasas dos pés. Os demónios continuarão a chegar-lhe petição de fogo. Faltavam pendentes.
tivessem sabido, se as pessoas não tivessem falado, se ninguém, a não ser eu, soubesse, as suas cartas e as suas mentiras teriam bastado para alimentar a chama da minha paixão, o meu primeiro ano da sua ausência. Mas toda a gente sabia. E era como se me apontassem o dedo, que tornava ridículo o meu recato de noiva e conferia um ar grotesco ao meu leque de solteira. Cada ano que passava, era como se me arrancassem uma peça de roupa íntima do corpo. E agora casa-se uma amiga. E depois outra, e outra, e outra. E essas amigas têm filhos, e os filhos vêm mostrar as notas que têm nos exames, e eu sempre exatamente na mesma, com a mesma ternura, a mesma, a colher os mesmos cravos, a ver as mesmas nuvens a passar. Vou ao da praça e reparo que já não conheço ninguém. Rapazes e raparigas vão-me deixando para trás porque me canso. E um deles, comendo. Nessa, já ninguém me pega. Cabelo de barco, diz. Não passa de uma solteirona. E eu ouço tudo isso e não posso gritar. Saio de lá com a boca cheia de veneno, com uma vontade imensa de tirar os sapatos, de fincar os pés no chão, ficar quieta, serena, vazia e nunca mais me mexer no meu caminho. Rosinha, minha filha! Estás solteira? Ontem ouvi a Ana dizer que ainda me podia casar. Dentro de momentos cheios deste jardim. Anda!
detestava criancinhas e todas as mulheres que vestiam um vestido novo. Era azedo, amargo. Isso é que eu não quero ser. Isso é que não. Tens cada uma. Pestes vão bater na janela.
Parece que o mundo todo se juntou para nós não termos pena de o deixar. Se bem que bonito, bonito no teu apoio. Fechaste a porta da estufa. Não se pode fechar por causa da umidade. Vai bater toda a noite. Mas nós não vamos ouvir nada. Eu sim. Não consigo deixar de ouvir. Possibilitou que tomássemos esse protocolo e assim que fosse possível gastarmos muitas horas e muitas noites para recordar aos amarantinos, sobretudo aos coloniais, que, desculpem, ontem eram 4 da manhã e estávamos aqui. Não estavam noutros sítios, não é mentira. É verdade. E dizermos que a opção do texto de hoje é um texto que não é muito comum no teatro, que às vezes é só rir, às vezes é toca ao coração das pessoas. Escrita nos anos 20, por Federico Garcia Lorca, não precisa de apresentação, e nós fizemos uma adaptação a Amarante, portanto, pusemos as ruas daqui, em vez de ser Alhandra, era quase tão, se não tão linda quanto Alhandra, e até os docinhos entraram. E neste cenário, porque é um espetáculo único, quando for para a digressão, não vai. Gabinete, Sr. Presidente, às costas, autocarro, sequer um pedido para o levar. E foi de propósito para a inauguração, não é? Portanto, isso, da edição de 2015,
do Tamaranto. Eu tenho o privilégio de ser o padrinho, porque daí é um nome de sigla, fica bem. Sugeri para o grupo e depois para o festival. O festival vai continuar a ter teatro todos os dias. Peço desculpa, eu falo em nome da Fila de Ouro, que eles não conhecem. Todos os espetáculos são bons, mas aquele que se vai fazer sexta-feira à noite, que é o Saco das Vozes, onde eu também, ao fim de 20 anos, também faço uma pontinha como ator, é só 2 minutos e meio. Era isso que eu dizia. E que já foi feito aqui há uns anos, pelas mãos do Tamaranto, antes de ter presente o autor, o António Manuel Piscanato. Portanto, só tenho a dizer, disse ontem, às 4 da manhã, que é um privilégio, aqueles que já são precedidos, como eu, já sou avô, ter 20 e tal almas que ainda nos aturem para fazer uma coisa que não serve para nada, que é o teatro. Que é, vai para ali, senta-te ali, sobe ali, chora, trabalha, sente isto, as meninas fazem assim, enfim, foram horas e horas, mas pelo ar de satisfação, estava ali escondido, eu observei, sobretudo os familiares, e o namorado de um, assim, iniciado, e o pai, com a baba toda, a mãe assim, enfim. Pareceu, peço desculpa, mas também, porque uma estreia é quase como na Mercedes, os carros não estão bem afinados, vão 3 meses para a fábrica, eles não, coitados, são alguns de férias, outros vão trabalhar amanhã, às 8 da manhã, portanto. É a estreia, tem naturalmente essa prisão. Mas penso que com esta sala, permitam-me também esta afirmação, de ar livre, completamente esgotada, não é muito vulgar, estamos no interior, nós conseguimos dizê-las, que haja tanto como este, tão maravilhoso, ria nos sítios certos, pingava às vezes uma lágrima de dentro, porque esta história é uma história do teatro da vida. Não posso dizer mais nada, não sei se o presidente do grupo quer dizer, até sempre, e apoio o Tamaranto, viva o teatro em Amaranto. Agradecemos imenso à equipe técnica da Fila de Ouro, está ali o Bruno Pizarro na luz e o nosso amigo Pedro Carlos no som. E agora, da equipa do Tamaranto, a nossa Presidente de Direção do Tamaranto, vai ficar. Eu queria dar um agradecimento muito especial ao Eduardo, da Viola Amarantina. Foi ele. Amacelada. E demos também um lote, a Viola Valentina vai começar a caminhar pelo mundo fora. Obrigada, Eduardo, por isso. Quero também agradecer e um salto de qualidade para a Viola Valentina. Por isso, finalmente. Quero agradecer também, se me permitem, um agradecimento especial à Helena. Figurinhos, nós passamos hoje. Obrigada. E à Pedro. Ai, ao Pedro. Ele está lá atrás. O Pedro, funcionário desta Câmara Municipal, que nos adorou, coitado, esta semana toda, sempre com um sorriso nos lábios. E quando eu dizia, Pedro, já passa da hora, ele dizia-me, não se preocupe. Podem continuar. Eu estava só no sol, Pedro. Pedro, muito obrigado. Muito obrigado. Se vocês derem uma aprovação, isto também vai em umas afinações a seguir às férias, e penso, Sr. Presidente, que há 20 municípios, que são aqueles com temas trabalhantes, na qual a Câmara de Tamaranto está na rede, e vão ter este espetáculo. Portanto, é preciso mesmo um mini autocarro para levar esta aventura. Os lá, em Vinhais, há Boa Carne, em Monte Alegre, Barado, um conjunto, em Chaves, em Vila Real, haverá 20 espetáculos familiares. Haverá alguns fins de semana, que se quiserem estar com eles, tem que dizer o seu pedido por um autocarro alternativo. Está sempre convidado, mas porque a Lorca faz-se pouco em Portugal. E com esta singeleza, e qualidade, mesmo sendo um grupo amador, parece que é de apoiar as pessoas.
Muito boa noite, durmam bem, o amor está no ar.